Se você curte batalha e quer entrar no clima, se inscreve no canal aí, Lendas da Rima. Dedé aqui vai chegando e fazendo um improvisado. Salve pra geral aí de todos os estados. Então só pra mim, como vocês chamam de Pelé, legal? A batalha mais um morcego solo. Então esquenta o lendário, já deixa o like que a gente começa o vídeo. Não esquenta o canal, se inscreve no canal pra acompanhar nosso trampo. E outra coisa, o Leleque que pediu a batalha tá aqui. Você sabe, ou tá aqui, ou tá aqui. Valeu, mano. Que vai chamar, mano? Ei, mano, minha rima é concreta, vem com o jato de jacá, vai tomar no cu. Eu já tava isso, eu não sou sutizu, é porque eu te quebro na Ceilândia, norte no peço. Então tenta fazer o bagulho, eu sei que é o caduco, o cara que fala entulho. Mano, você eu te vi foi na internet, o motoqueiro, o fantasma da de mobilete. Olha só, parceiro, quem diria, emagreceu pra caralho depois que saiu da padaria. Aí... Pode crer, se não parar de fumar, o Cedric parceiro vai morrer de emagrecer. Eu fiquei mais magro depois de sair da padaria. Tu ficou mais feio depois de sair da Casas Bahia. E não, sabe que eu te quebro hoje porque eu vim e sou mito. De nada, parceiro, você não usa e abusa. Tu é tipo Havaiana, parceiro, todo mundo usa. Pra caralho, parceiro, agora eu te pego e tu tira um passo vale. Cala a boca, tu não é homem, então você é restaurante comunitário. Com um real tu come. Ainda meio-dia, mano, é mó lotado. De nada, sua rima que causa atrito. Sua comida preferida, parceiro, é o pão palito. Tá ligado, cara? Não arrepio, porque o pão palito eu enfio e é macio. Ele diz que é macio, disso eu não sei. Por isso tu passa 5 horas no Subway. Tá ligado? Olha só o que encostou. O dele endureceu, tá ligado? Porque a roça tu queimou. Peraí, gente. Eu queimo a rosca, só da mãe dos amigos. Se fudeu. Você se lembra que eu sou amigo teu? Tá ligado? Tu come a mãe dos amigos, eu como o cara que come a mãe dos outros. Minha mãe do cara que come os outros, você cai. Então quer dizer que tu tá comendo o próprio pai? É desse jeito, parceiro, ou incubado, pelo menos eu assumo, você é enviado pro barulho. Vai, velho, caduco, velho, que acho que foi caduco. MC Draw. Caduco volta. Poxa, acho que deu Draw, mano. Deu Draw. Tu falou caduco? Ah, tá. Agora não me atrapalha, deixa eu pensar. Uma coisa que eu sei, eu realmente assumi, parceiro, que eu sou gay. Eu vou mandando aqui, parceiro, no meu coração. Olha só, passa o rap direito, que é batalha de rima, não pode haver preconceito. Você é o Draw, tá nascendo até uns três. Cala a boca, esquisito, bicha louca. Eu já vi alguém te apresentou o guarda-roupa. Essa era a prática, ele falou, eu sou caduca, entrei em Nárnia. Aí depois ele deu pro príncipe.
guarda-roupa e deu pro leão. Faço o bagulho louco, você não consegue, então mereceu. De nada, mano, você mereceu. Eu dei pra todo mundo, parceiro, e no final eu gostei. Com Dudu, mano, tu faz escolinha de verão. Tu pode, irmão, fez escolinha de verão e virou a Vera Verão. E nada quer me esparrar no chapador. Eu pego o Dudu, o Zé S e também o professor. Fazer essa desgraça foi que professor, seu otário. Por isso que no teu diploma não tava escrito doutorado. De doutorado, não entendeu? Tá torado. Então você foi, já foi chifrado. Ah, mano, que você não é o melhor. Pelo contrário, parceiro, aqui você tá sendo o pior. E é desse jeito, mano, falo na satisfação. Até queria te pegar, mas irmã mal, parceiro, eu perdi o tesão. Verdade, um cara que finge que é gay pra ganhar batalha, desrespeitando os caras que é gay de verdade. Uou! Sacanagem. Você acha que ganha batalha fazendo isso feio, mano? Pra tu foi miragem. Terceiro! Terceiro! Já só confirmou as coisas, tá filmado, né? Com certeza! Toda semana eu vou botar esse bicho aqui. E os caras pediu a viadagem, eu vou continuando aqui na sacanagem. Ah, parceiro, eu não aposto. Falaram de sacanagem, tá ligado que eu gosto. Eu de você que mão de Deus. Parceiro, é o volume. E você é mó hilário. Pelo menos eu tive coragem de assumir. Você que tá escondido atrás do armário. Assumiu, tu tá brincando, irmão. Você ganhou a batalha, mas o meu respeito não. Sabe, quando tu é louco, quer fingir que é viado e ainda vai chegar desrespeitando os outros. Cala tua boca, eu te peço, respeita, tira essa mão. Sabe, não, hoje você vai dormir no caixão. Então, faz assim. Faz assim, porque hoje você já tá glorificando a mim. Eu não sou refém, tá ligado, parceiro? Que eu não sou golpe de ninguém. É gostou, gostou. Eu me divido igual tua cabeça, tá dividido igual os pedaços do vidro. Uma vagabunda, essa viadagem, a única coisa que divide é tua bunda. Dois sem menor, eu acho que você rifou tua bunda num dominó. Que nada, meu parceiro, tu nem percebeu. A minha rima não é vagabunda, a única vagabunda que tem aqui sou eu. Tá doendo, você só tá fazendo isso porque tua mãe não tá vendo. Você cai, agora eu entendi a rima que tu disse que deu pro teu pai. Tá ligado, mano, ó o veneno, não tá doendo. Tentei dar pra você hoje, só que você deu o pau pequeno. Eu tenho um pau pequeno, para. Ah, por isso que tu anda com o professor que ele disse que é o Kid Bengala. Você que conseguiu fazer subir a pipa do vovô. Esse é o proceder, consegui subir mesmo. É melhor pegar ele do que tentar pegar você. Olha só, sem decadência, sem leve coroa. Você é novinho, ele tem toda a experiência. Isso é da hora, porque você pega e ele aceita. Você chega em mim e vai tomar um fora. E na verdade, seu mané, você respeita e pega homem. Me respeita, eu pego mulher. Barulho pra batalha! Mano, que batalha aqui! Mano, na hora que eu vi a batalha mais gay do mundo, eu falei, mano, é possível. Caraca, mano, o Caduco, ele usou uma coisa que podia prejudicar ele pacas a favor dele, tá ligado?
E de repente ele incorporou um personagem e ele até um jeito. Muito foda essa batalha, mano. Mano, lembrando, galera, ó, se você quiser pedir a sua batalha, deixa aí no comentário aí. Não esquece de apoiar a batalha do amiguinho, que agora voltamos com as. Já é? Então, galera, essa foi a de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você ainda não deixou seu like, deixa o like pra fortalecer o trampo. Outra coisa, se inscreve no canal, se inscreve. Não é inscrito no meu canal de games, primeiro link na descrição. Meu canal de games, se inscreve lá e fortalece. Outra coisa, você está no Anjos da Rima e eu sou o seu brother Paradise. Obrigado. E bem-vindo a galera nova que tá se inscrevendo aí. Tamo junto, família. E é nóis. E eu fui.